aqui na avenida principal do Conjunto Veneza, aqui ó, no Comercial Coelho. O povo está querendo cada vez mais participar, porque é a oportunidade dele dizer o que ele precisa no seu bairro através do projeto Urna Acontece. Vem aqui, vamos dar uma chegada. O Comercial Coelho, ele é repleto de variedades, as pessoas vêm aqui, compram, tem frutas, tem material de higiene pessoal, tem para o lanche. Mas olha só, o que nós temos aqui? Vazio. Por quê? O povo está realmente participando. Mas nós viemos trazer mais material. Mas quem pode nos falar melhor disso é o seu Raimundo. Seu Raimundo, que é o proprietário aqui do Comercial Coelho. Seu Raimundo, nos fale como está o movimento a respeito do projeto Urna Acontece. Olha, o movimento estava, mas depois que o pessoal está chegando, ele está incentivando e eles estão... Estão vendo que um projeto que vai em frente. Eu acredito que vai ser melhor para a população toda, não só no bairro, mas enfim, toda a população, para cada bairro, eu acredito que sim. E aí o pessoal estão chegando, e eu estou já explicando para eles como é que é, e aí estão votando. Uns não vai ser na mesma, uns vai na educação, outro vai na infraestrutura, enfim, mas cada um vai votar lá, né? Depois a gente vai ver o que no final das contas aí, o que vai dar a votação. Mas está indo bem. Então as pessoas estão gostando, estão participando, estão vindo aqui atrás realmente para estar participando do projeto Urna Acontece. Sim, quando ele chega eu já começo a informar e explico para ele como é que é, aí, mas tá dando certo. Tá. É isso aí. Então olha, chegou mais material, você pode vir aqui, Comercial Coelho, na avenida principal do Conjunto Veneza, eleições 2020. Balsas TV, faz bem assistir.